Aí galera, então mais uma vez para mais um vídeo agora, começando o nosso hack aqui. Já. Com placa de isopor. Olha aqui, esse aqui é isopor de laje, de lajota, fazer a laje de isopor. Encontrei esse isopor aí também, uma obra que eu passando na frente, estava jogando fora. Já aproveitei, já passei uma mão de mão de massa. Massa C3, argamassa C3. Vamos fazer um projetinho, estamos montando lá, como se fosse um tijolo. Aqui vai ser um rack, posteriormente eles vão pôr um porcelanato imitando madeira. Vamos desse jeito, vai pôr aqui. Ou um porcelanato, ou imitando madeira, ou um 3D, alguma coisa vai acontecer aqui, vai ser um rack. Vamos iniciar o projeto pelo rack aqui, vai vir até aqui, 1,50 por 50 de altura. Aí posteriormente vamos fazer os nichos de iluminação aqui, ó. Na parede, toda a criação passada aí. Acompanha aí, vai ser top esse projeto, hein? Vão gostar. Tem o projeto do forro aqui também. Aqui que ele fez aqui. Tem o passo a passo aí, tá? Desse forro aqui, tá? Tem o passo a passo pra galera que quiser aprender a fazer esse forro aqui. Ficou nota mil. Muita gente gostou. Já tem gente já querendo falar que vai fazer na casa. Vai ficar show de bola. E vamos pro projeto ali. Vou colocar essa placa pra mostrar pra vocês como que o processo é simples. Argamassa. Aplicamos a argamassa no plástico que vai ser assentado ela. A argamassa C3, hein galera? Não vai colocar argamassa B pra aqui que não vai ficar bom. Olha lá, coloquei embaixo. Não tem segredo nenhum. Olha lá. Onde vai encostar aqui também. Ó. Não tem segredo nenhum. Até o Igor consegue fazer. Né, Igor? Uhum. Olha lá. A argamassa C3 ela cola em cima da cerâmica, né? Não se preocupe que vai correr isso aqui, que quando secar vai ficar ninja. Tira o excesso. Vai ficar bonito o projetinho, hein? Aí, se você quiser fazer ganhar ponto com a patroa em casa, aí você faz um hack desse aqui. Vai apanhar no começo, mas depois, como eu falei, fica top, hein?